A gente tem tantas tarefas ao longo do dia, objetivos a médio e longo prazo, que muitas vezes nem paramos para pensar no privilégio que é ter uma casa para morar e comida no prato todo dia. Às vezes só percebemos isso quando encontramos pessoas em situação de rua, completamente desesperadas por um alimento. Quem mora em cidade grande convive com isso constantemente, e com o tempo a sensibilidade até diminui. Mas há pessoas que não se contentam com essa situação, e uma delas é a norte-americana Carmen Mendes. A moça de 34 anos teve um post viralizado na internet em que contava a história dessa foto. Ela disse que estava em um restaurante com um namorado quando viu uma mulher entrar e perguntar às pessoas que estavam jogando fora sobras se poderia ficar com elas. Todo mundo negava e jogava a comida fora. Carmen disse que a cena partiu seu coração. A jovem deixou um pedaço de frango e batatas em seu prato e foi entregar à moradora de rua. A mulher ficou muito feliz com sua ajuda e começou a comer a comida muito rapidamente. Ela parecia estar com muita fome. Carmen olhou para aquela cena da mulher comendo as suas sobras e não lhe pareceu algo correto. Ela relatou que se sentia um ser humano horrível fazendo aquilo. A moça então chamou o garçom e pediu um prato para ela. Ela merecia comer uma refeição inteira e bem quentinha. Em seu post no Facebook, Carmen escreveu que o olhar no rosto da mulher quando ela a surpreendeu com a refeição dizia tudo. Ela demonstrou uma gratidão que foi inesperada. A moradora de rua a abraçou e começou a chorar copiosamente. Carmen também chorou. Enquanto as duas conversavam, seu namorado, que achou a cena muito bonita, aproveitou para tirar a foto. Carmen não havia percebido que ele estava tirando foto, e ao chegar em casa foi surpreendida pelo registro. Seu post foi compartilhado mais de 120 mil vezes, e muitas pessoas a elogiaram por seu gesto gentil. Carmen Mendes disse que está apenas tentando lembrar ao mundo que os sem-tetos também são pessoas que sentem frio, fome e a dor do abandono. E se engana quem pensa que essa é a primeira vez que a moça ajuda alguém em situação de rua. Pelo contrário, ajudar os sem-tetos tem sido sua paixão há anos. Ela é voluntária em um abrigo próximo à sua casa em Anaheim, Califórnia, e organiza com frequência a distribuição de comida às pessoas em situação de rua da sua cidade. Carmen disse também que é comum conversar com eles e oferecer carona para um abrigo. A moça diz que faz isso apenas porque não se conforma com tantas pessoas morando na rua e passando fome. Esse tipo de coisa nunca deixou de incomodar. Seus amigos às vezes falam para ela se dedicar menos a esse tipo de coisa, já que ela não será capaz de resolver os problemas do mundo. Mas Carmen disse que se sente bem tentando ajudar. Ela sabe que isso não se resolve assim de uma hora para outra, mas acredita que se todo mundo fizesse um pouco pela causa, o mundo seria bem melhor.